pega à vontade, agora mesmo. E por falar em delícias do campo, chegou a hora. Chegou a hora mais esperada do programa de hoje. Você vai conhecer as 8 finalistas do nosso concurso de receitas paranaenses. Uma de cada região de cobertura da RPC-TV. Fica aqui o nosso muito obrigado a todos os participantes e o nosso parabéns aos escolhidos para a próxima etapa do concurso. E os escolhidos foram da região de Ponta Grossa, escondidinho de carne seca com purê de couve-flor, da Jaqueline Vasconcelos da Silva Guzmão, da região noroeste, caldo de mandioca com churrasco amanhecido, da Letícia Souza Salvador, da região de Foz do Iguaçu, caldeirão raízes, da Diana Marília Arenas, da região de Cascavel, bolacha de creme de leite fresco, da Priscila Rosa Lima Jus. Da região de Londrina, vem o bolinho de chuva Nuvens do Céu, da Silvana Olavo Boscalhol. Da região de Guarapuava, a receita é o bolo de fubá salgado, da Silvana da Silva Batista Lara. Da região de Maringá, arroz com coxa e sobrecoxa da terra, do Vandre Crésio Caetano da Silva. E da região de Curitiba, a receita é o tropeiro nof, do Márcio Assad. Aí estão as escolhidas, você já conheceu, e a partir do dia 12 de outubro, você vai acompanhar aqui no Caminhos do Campo a exibição das reportagens com todas as receitas finalistas. E depois, vem a votação para a escolha da grande vencedora, que vai ser aberta na internet. Então, muita coragem e bons resultados para os finalistas e para você que está em casa nessa semana que está só começando. É o seguinte, nós nos vemos no domingo que vem.